Fala pessoal, eu postei ontem aqui no short do canal um vídeo que eu vi no Kwai, por acaso, e eu achei interessante, né? Até para refletir sobre as coisas que eu falo aqui no canal. Primeiro, eu acho engraçado o seguinte: de algumas pessoas, tá? Não é jogando indireta, não, mas tem pessoas que não se focam no objetivo daquilo que eu coloquei e se focam em outras coisas. Que nem, por exemplo, uma vez eu coloquei aqui na aba comunidade o Felipe Neto falando do algoritmo do YouTube, que realmente está ruim, o YouTube está matando canais. Inclusive, você que está vendo esse vídeo, ó, dá um like, comenta aí para dar engajamento, ativa o sininho. Enfim, várias pessoas vieram falar que eu odeio o Felipe Neto. Aí, Felipe Neto é um bosta, Felipe Neto é isso, Felipe Neto é aquilo. Eu, pessoal, eu tô na internet já há mais de 10 anos e eu acho que eu nunca vi um vídeo do Felipe Neto, porque não é um tipo de canal que eu gosto, entendeu? Eu lembro que ele tinha um quadro chamado Não Faz Sentido, mas não é o tipo de nicho que eu assistiria. Nada contra a pessoa dele, mas realmente eu não gosto. Mas o fato é que, independente de eu gostar ou não do Felipe Neto, o foco daquela postagem tinha a ver com o meu canal e com o canal de todo mundo. Era o algoritmo do YouTube. Porque o Felipe Neto é um dos maiores YouTubers do Brasil. Ele tinha contato direto com a YouTube, inclusive lá em Nova York. Ele sabe como é que funciona o algoritmo. Então, porra, quem sabe mais de algoritmo do YouTube do que o Felipe Neto? Mas as pessoas, em vez de se focar naquilo que estava na postagem, elas se focaram no ódio delas ao Felipe Neto. Entendeu como o Brasil está com uma carga de ódio tão grande? Eu digo, eu particularmente, eu não gosto e nem odeio o Felipe Neto. Aliás, nem sei como é que ele é, pode até ser um cara legal na vida real. Mas o foco ali era mostrar que o algoritmo está prejudicando canais, inclusive canais que essas mesmas pessoas gostam. Mas em vez de se focar na postagem, elas se focaram no ódio ao Felipe Neto. É o mesmo aconteceu com essa postagem de ontem, que eu postei lá do cemitério de algumas pessoas. Eu não sei que região é aquilo, imagino que seja algum país africano. Mas as pessoas se focaram mais na pobreza do local e da necessidade do que o ponto em si que eu queria mostrar para as pessoas. Qual era o ponto principal desse short? Eu falei já há muitos anos aqui no canal, eu não sei se foi nesse canal ou no outro canal que eu tinha, nesses vídeos sobre Satanás, eu vou repetir o que eu falei anos atrás. Eu falei que tem alguns lugares do planeta que pessoas pobres, elas moram em cemitérios. Eu sabia de dois lugares que eu já vi reportagens sobre isso. O primeiro é na Indonésia, que lá os cemitérios eles fazem umas casinhas assim para os mortos, né, e colocam o túmulo no meio. Então pessoas pobres na Indonésia moram lá no cemitério. Outro lugar que eu vi uma reportagem em Cairo, no Egito. Lá no Cairo as pessoas moram lá no cemitério porque não tem onde morar. Tem muito morador de rua no Egito. E agora esse país africano, que eu não sei onde é que é, imagino que é africano, não sei também, que eu achei interessante isso daí. Porque as pessoas estavam morando ali numa boa, junto com os mortos. Mostraram até umas crianças ali que defecam, né, alguns túmulos. Eu queria fazer isso no do Bolsonaro, né? Mas enfim. E numa boa. E qual é o objetivo, qual é o foco que eu queria mostrar para vocês? É que se fosse no Brasil, as pessoas iam ver mil coisas ali. Iam ver fantasmas, demônios, espíritos, não sei o quê. Os evangélicos iam pegar a Bíblia e ficar queimando coisas imaginárias. Sai, Satanás, daqui, Satanás, não sei o quê. Mas no Brasil, acho que os brasileiros nem morariam no cemitério, né? Porque a crença religiosa brasileira é muito forte, né? O Brasil tem muita crendice. Tem gente que tem medo até de passar em frente ao cemitério, então nem morariam. Se fosse um espírita, ia estar lá batendo um papo com o morto e ainda psicografando uma carta. Ah, então você morreu de tuberculose. Conte-me mais. Agora, essas pessoas pobres que são de outras culturas, elas não veem nada. No Egito elas não veem nada. Na Indonésia elas não veem nada. Nesse país africano elas não veem nada. Nesse da Indonésia que eu vi uma reportagem, eles chegam a fazer até o túmulo como mesa, para fazer as refeições. Eles sentados ali em volta do túmulo comendo. Por que que eles não veem nada? E por que que um brasileiro veria? Vocês já pararam para pensar nisso? É porque o brasileiro tem essa carga já de crença no cérebro dele. O brasileiro vê espírito até onde não tem. Se bater um vento e fechar uma janela, ai, foi um espírito! Porque isso faz parte já da crença do brasileiro. Agora, até para ser justo com os espíritas têm um negócio legal que eles falam que os espíritos não ficam aqui, né? Eles ficam lá num plano espiritual. Então, realmente, dentro da lógica e racionalidade espírita, realmente não teriam espíritos aqui no planeta. Porque a pessoa morre, na doutrina deles, a pessoa vai para um lugar lá, para um umbral, para o mundo espiritual, para a vida espiritual do céu, sei lá, mas eles não ficariam aqui. Mas esse vídeo que eu postei era justamente para isso, né, pessoal? Era para mostrar para vocês como as diferenças culturas afetam as crenças religiosas e como as crenças são fruto da sua cultura, daquilo que você acredita. Se um brasileiro acredita em espírito, ele vai ver espírito até onde não tem. Já pessoas, que povos que não têm essa cultura, eles podem morar dentro do cemitério, que nem vocês viram, que não tem nenhum problema. Por exemplo, a Xuxa diz que viu duendes, né? E tem um país aí no mundo, acho que é a Irlanda, eu não sei se é a Irlanda do Norte ou a Irlanda do Sul, que eles acreditam tanto em duendes que quando o governo vai fazer uma estrada, ele chega a fazer enormes desvios nas estradas e curvas para não afetar o território onde tem duendes. Olha que maluco isso. Então, boa parte da população
desse país, inclusive o governo, eles acreditam em duendes. Então, imagine, se você chegar lá e perguntar quantos já viram duendes, eu acho que boa parte da população vai dizer que já viu. Ah, eu já vi duendes, não sei o quê. Quantos brasileiros já viram duendes? Só a Xuxa. Por quê? Porque não é parte da nossa cultura e da nossa crença, esses seres mitológicos. Da cultura deles é, por isso que eles viram. Vê lá se naquele cemitério que eu postei o short se alguém já viu algum doente. Não viu, porque não é parte da cultura deles. Então, o objetivo daquele short era mostrar isso. Era um exemplo de algo que eu já tinha falado aqui no canal para vocês. A gente só vê aquilo que a gente acredita. E isso não significa que essa coisa exista. É a sua crença que produz essa visão, tá bom? Tanto aí, pessoal. Quem puder dar um like no vídeo, tá? Isso ajuda a aumentar o alcance da atividade. Obrigado aí por ter assistido. Paz a todos.